grossinho. Às vezes, vocês querem começar uma fogueira com material mais grosso. Beleza? Fica muito complicado iniciar uma fogueira dessa forma aqui, ó. Por quê? Porque daqui que pega tinha que ter um fósforo. Entendeu? E às vezes o fósforo vai lá, você tenta pegar isso aqui, só que isso daqui não dá chama o suficiente para acender esse tronco aqui, ó. Essa madeira aqui, porque ela é muito grossa. Entendeu? Às vezes a chama desse papel aqui, mal. O sisal, né? O cordão de sisal, se eu colocar aqui, para começar uma chama, não vou conseguir. Por quê? Porque ele tá grosso, ele tá enrolado. Vocês fazem isso aqui, ó, pronto, ó. Aí, ó, coloca aqui, né? E inicia com esse aqui, ó. Vai, bota aí, ó. Já? Queima a mão dele. É rápido, né? Aí começa, ó. Com os galhozinhos fininhos, ó. Entendeu? Ó? Eu vou levar. Aí depois, ó, desse daqui, né? Vai passando pra outro, ó. Aí esse daqui vai passar pra outro e tal, e assim. Entendeu? Então, ó, é dessa forma. Não adianta começar de lá pra cá. Tem que apagar porque aqui não é local de acender fogo, não.